Meus amados, a paz do Senhor Jesus, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal Compartilhando a Bíblia. O meu nome é Moisés Santos, eu sou obreiro na Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério Missão, aqui no estado de Sergipe, na cidade de Aracaju. Também sou professor e superintendente da Escola Bíblica Dominical e é um prazer imenso ter você aqui no nosso canal Compartilhando a Bíblia, acompanhando as nossas videoaulas. No vídeo de hoje nós vamos comentar a lição de número 13 da nossa revista da CPAD, Casa Publicadora das Assembleias de Deus. E o comentarista desta lição é o pastor Claudionor Corrêa de Andrade. Essa lição de hoje, de número 13, é a lição que tem como tema As Orações dos Santos no Altar de Ouro. A lição passada foi a lição de número 12, com o tema Os Pães da Proposição, e aprendemos bastante, tiramos várias lições. Nessa lição de hoje, ela é um pouco diferente das demais. As demais lições, elas trazem três objetivos e são um pouco mais extensas. A lição de número 13, que é a que vamos estudar hoje, e a de número 14, elas são mais resumidas e trazem apenas dois objetivos. Antes de darmos início à nossa lição, gostaria de te pedir, se você ainda não é inscrito aqui no canal, clica no botão vermelho que está por baixo com o nome inscrever-se, inscreve aqui no canal para receber todas as nossas videoaulas, uma notificação que o YouTube vai te enviar. Para isso, depois que você se inscrever, clica no sininho e ativa a opção de receber todas as notificações. Dessa forma, sempre que eu lançar um novo vídeo aqui no canal, o YouTube vai te notificar. Dá um joinha para ajudar o crescimento do canal. Já estamos com mais de 5.400 inscritos e isso é algo fantástico. Glória seja dada ao nosso Deus por essa oportunidade de estarmos ministrando aqui neste canal, esta porta que Deus abriu para que nós venhamos trazer um pouco do nosso conhecimento. Também deixa o seu comentário por baixo desse vídeo e compartilha esse vídeo nas suas redes sociais, nos seus grupos do WhatsApp, e você vai ajudar o canal a crescer e a alcançar um número maior de pessoas. Antes de entrarmos nesta lição, já queremos mostrar a lição do quarto trimestre de 2018, essa lição maravilhosa que vai falar sobre as parábolas de Jesus. Também gostaria de agradecer ao pastor Cirilo, da Assembleia de Deus Missão, aqui no Santos Dumont 2. Foi nosso pastor aqui na Igreja da Soledade. E eu estive ministrando a Palavra de Deus lá, quarta-feira, na igreja que ele pastoreia. E ele me presenteou com esta Bíblia maravilhosa, a Bíblia do Pescador. Foi algo que Deus fez lá naquele lugar, manifestou a sua glória, saímos regozijados com a presença de Deus. E o pastor, ele me presenteou com essa Bíblia, e desde já gostaria de agradecer muitíssimo ao pastor Cirilo. Vamos ler o texto áureo, meus amados, que diz assim, texto áureo: cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Hebreus capítulo 4, versículo de número 16. A verdade prática diz: a oração, qual incenso precioso, é a maior oferenda que podemos apresentar ao Pai Celeste através do Senhor Jesus, com a ajuda do Espírito Santo. Os dois objetivos dessa lição são eles: primeiro, mostrar que somente o sumo sacerdote poderia entrar no lugar santíssimo. Segundo, reconhecer que as orações dos santos são qual incenso precioso. Vamos ler aqui a introdução. O segundo parágrafo da introdução, que diz assim: hoje, o sacrifício mais sublime que devemos oferecer ao Senhor são as orações, súplicas e ação de graça.
Nós vamos aqui no primeiro tópico estudar o lugar santíssimo e no segundo subtópico as orações dos santos. Só que no primeiro objetivo nós já entendemos que somente o sumo sacerdote ele poderia adentrar no lugar santíssimo para queimar o incenso. Aqui no segundo parágrafo da introdução diz que hoje o sacrifício mais sublime que devemos oferecer ao Senhor são as orações, súplicas e ação de graça. E quando nós lemos essa introdução, que hoje o sacrifício mais sublime que o cristão ele deve oferecer ao Senhor é a oração, súplica e ação de graça, nós sentimos um pouco de tristeza. Por que sentimos, eu sinto um pouco de tristeza em saber que o maior sacrifício que o cristão hoje ele pode oferecer ao Senhor é a sua oração, as suas súplicas e a sua ação de graça? Porque nos dias que estamos vivendo, a igreja ela não tem mais desejo de orar. A igreja tem trocado os momentos de oração por momentos de interação em celulares, em WhatsApp e em muitas outras distrações. A igreja não tem hoje mais desejo. Quando eu digo a igreja hoje, eu não estou me referindo à sua totalidade. Lógico que sempre tem um remanescente, um povo que será tirado do meio deste povo. Nós percebemos, nós observamos dentro de nossas igrejas que alguns bons hábitos eles já têm sido esquecidos, deixados de lado, deixados para trás, principalmente quando se refere à oração. Antes da campainha tocar, do dirigente do culto tocar a campainha, você percebe que a maioria da igreja, uma grande parte da igreja, já estão assentadas em seus bancos, conversando, batendo papo, distraindo e tirando a concentração daqueles que ainda têm o desejo de orar. A Bíblia diz que a casa do Senhor é chamada casa de oração. Eclesiastes capítulo 5 manda guardar o teu pé quando entrares na casa do Senhor. Mas mesmo assim as pessoas, elas chegam na igreja e elas acham que orar é uma obrigação. Mas olha só o que está dizendo aqui hoje, o sacrifício mais sublime que devemos oferecer ao Senhor são as orações, súplicas e ação de graça. Vamos entender aqui no decorrer desta lição que a oração não é uma obrigação. Oração é uma necessidade. Assim como nós necessitamos de respirar, do oxigênio para que possamos respirar, nós temos a mesma necessidade. Eu digo isso não do nosso corpo físico, mas do nosso corpo espiritual. Precisamos tanto da oração quanto o nosso corpo precisa do oxigênio para respirar. Então não é uma obrigação, é uma necessidade. Mas só ora aqueles que sente uma necessidade, aqueles que gostam de orar e aqueles que precisam. Se você não tem uma necessidade, se você não gosta e se você não precisa, lógico que você não vai orar. Então isso nos deixa triste, porque sabemos que a base da igreja é a oração. A igreja ela só subsiste através da oração. A igreja só vence as lutas através da oração. A igreja só vence as dificuldades e as guerras espirituais através da oração. Porque hoje as coisas estão andando de mal a pior. Porque hoje as pessoas trocaram as armas espirituais pelas armas carnais. Hoje as pessoas elas não querem mais lutar contra as hostes espirituais da maldade, como está escrito lá em Efésios 6. Deveriam usar as armas espirituais, porque diz, o apóstolo Paulo diz que a nossa luta não é contra nem a carne nem o sangue, mas contra os principados, potestades, contra as hostes espirituais da maldade que atua nas regiões celestiais. Mas hoje os irmãos querem brigar contra os seus próprios irmãos, querem usar a sua força, quer usar a sua palavra, quer usar
os aparelhos de celulares, as redes sociais, para usar as palavras para ferir, para machucar, quando na verdade deveriam orar e lutar com aquele que está se utilizando de uma determinada pessoa para tentar te perseguir, tirar a sua paz. Então, meus amados, vamos dar continuidade a esta lição, mas de antemão vamos entender que o incenso, ele representa as orações dos santos. E Deus, ele exigia dos sacerdotes que eles levassem incenso, um perfume, um cheiro suave para que fosse queimado lá no lugar santo, para que aquele incenso invadisse o lugar santíssimo. As nossas orações que nós fazemos em nosso quarto, em nossa igreja, no local onde nós estivermos, é o lugar santo. Mas para que esse incenso ele contagie todo o ambiente e chegue até o lugar santíssimo, é necessário que venhamos oferecer a Deus verdadeiramente uma oração com quebrantamento, uma oração com um coração sincero. Sabe por quê? Porque quando nós vamos analisar as Escrituras, nós vamos perceber que não é todo tipo de incenso que Deus ele recebe. E não é de qualquer pessoa que Deus também recebe o incenso. A Bíblia diz que Deus não ouve a pecadores, mas aqueles que temem ao Senhor, a esse Deus ouve. Por que será que Deus não quis receber o incenso de Corá, Datã e Abirão? Porque todos eles, com a sua congregação, Corá, com aqueles 250 homens que maiorais que eles tinham ajuntado, eles eram levitas, eles estavam com seus incensários, mas Deus não quis receber o incenso daqueles homens. E quando eu meditava nesta palavra, eu cheguei à conclusão de que Deus, ele não recebe incenso de rebeldes. Deus, ele não recebe a oração de rebeldes. Se você é uma pessoa temente a Deus, como Moisés, como Arão, a esse tipo de crente que tem essas características, que são líderes, que são obedientes, que tem um coração sincero diante do Senhor, desses Deus recebe os seus incensos, as suas orações. Mas vamos entrar aqui na lição. Vamos para o primeiro tópico que diz o lugar santíssimo. O primeiro subtópico diz o lugar santo. No lugar santo ficavam três mobílias: o candelabro à esquerda de quem entrava, a mesa dos pães da proposição à direita, e no limiar entre o lugar santo e santíssimo, bem em frente ao véu que os separava, estava o altar de incenso. Algo muito importante que devemos considerar. Embora o altar de incenso estivesse no lugar santo, era considerado também parte da mobília dos santos dos santos, juntamente com a Arca da Aliança. Então vamos recapitular algo que nós já aprendemos no decorrer dessas lições, mas que é necessário recapitularmos para ficar armazenado no nosso, na nossa mente, para que não nunca venhamos esquecer desse ensinamento. Quando entrava no tabernáculo, tinha o átrio. Quando passava no átrio, no local do átrio existia o altar de bronze, também conhecido como o altar de holocausto. Era nesse altar aonde o sacrifício era realizado, era queimado. Também era esse altar que Deus tinha falado lá no livro de Levítico, no capítulo 6, versículo 12 e 13, principalmente o versículo 13, que diz que o fogo arderá continuamente sobre o altar e não se apagará. Só que o versículo 12 diz que o sacerdote a cada manhã tinha que colocar lenha para que o fogo continuasse queimando. Após passar pelo altar de holocausto, tinha a pia ou a bacia de bronze que continha a água da purificação. Quando eles ofereciam sacrifício, ele se lavava para se purificar. Quando ele entrava no lugar santo, do lado direito tinha a mesa da proposição, feita com madeira de acácia, também conhecida como madeira de cetim,
Na lição passada, estudamos que essa madeira foi escolhida por Deus por ser uma madeira medicinal e estaria evitando fungos e parasitas, e dessa forma evitando a contaminação dos pães da proposição. Eu expliquei na lição passada que não foi somente esse o motivo da escolha da madeira de acácia, mas pelo fato dessa madeira ser uma madeira muito resistente. Era uma madeira, uma árvore, chamada árvore de acácia. Ela era uma árvore muito feia, cheia de caroço, cheia de espinho, mas ela era uma árvore muito resistente. Ela tanto resistia ao calor durante o dia no deserto, como ao frio durante a noite também no deserto. Bem sabemos que durante o dia o sol ele é uma temperatura altíssima lá no deserto. E à noite o frio também ele é em uma temperatura muito baixa. Então faz muito frio. Tinha que ser uma madeira resistente. E esta madeira, depois que ele preparou a mesa, ela foi coberta de ouro. Então nós entendemos que Deus escolheu essa madeira porque sabia que o povo não iria andar somente 40 dias no deserto. Era um povo rebelde, de dura cerviz, e queriam passar 40 anos naquele deserto. E que toda aquela geração, exceto Josué e Caleb, que iriam entrar na terra prometida. E aqueles outros que foram nascendo durante esse período de 40 anos. Então nós vamos ver que do lado direito à mesa dos pães da proposição, que continham 12 pães, duas pilhas. Quando eu disse duas fileiras, eram duas filas. Não é que os pães ficavam um aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui, não. Ficava um acima do outro. Uma fileira com seis, outra fileira com seis. Do lado esquerdo, em frente à mesa da proposição, ficava o candelabro. O candelabro ele tinha sua haste central, três braços de um lado, três braços do outro, e era ele que iluminava aquele ambiente do lugar santo. Mais à frente, perto do véu que separava o lugar santo do lugar santíssimo, ficava o altar de ouro, que também foi construído de madeira de acácia e revestido de ouro. E era nesse altar que o sumo sacerdote ele tinha que entrar toda manhã e também à tarde para queimar o incenso. Só que para acender os seus incensários, ele tinha que pegar a brasa lá atrás, logo no começo, no altar de sacrifício, porque esse altar tinha sido aceso quando Deus mandou fogo para consumir o holocausto e o fogo ele permaneceu aceso. O sacerdote tinha que manter ele aceso. E para queimar o incenso no altar de ouro, era necessário tirar brasas desse altar de bronze, colocar nos seus incensários, para entrar no lugar santo e queimar os seus incensos no altar de ouro. Quando ele queimava aquele incenso no altar de ouro, perceba que ele tinha que fazer isso todas as manhãs. A Bíblia diz que tinha que ser feito todas as manhãs. Mas nós vamos entender que no lugar santíssimo, só quem poderia entrar era o sumo sacerdote. E não era todos os dias. Mas todos os dias o incenso era queimado no lugar santo. Então é bom nós entendermos que eu também tinha essa dúvida. O incenso, ele era queimado no lugar santo. Não era dentro do lugar santíssimo. Porque dentro do lugar santíssimo, o sumo sacerdote só entrava uma vez por ano. Mas quando ele começava a balançar os seus incensários, a fumaça que saía do incensário, ela ia tomando conta de todo o lugar santíssimo e ela também passava e invadia o lugar santíssimo. Então entenda que, como eu expliquei logo no começo, na introdução, as orações que nós fazemos, onde é o lugar santo hoje? Em qualquer lugar que você estiver orando, ali é o lugar santo. Mas e o lugar santíssimo? O lugar santíssimo é lá no céu, a presença de Deus.
É quando você ora no lugar santo, quando você queima incenso, esse incenso ele contagia o ambiente e ele sobe até o lugar santíssimo que é a presença de Deus. E Deus recebe essas orações em forma de incenso. Vamos ver na Bíblia agora, no livro de Apocalipse, no capítulo de número 8, versículo de número 5, que diz o seguinte. Vamos ler no versículo 3, que diz assim: E veio outro anjo e pôs-se junto ao altar, tendo um incensário de ouro, e foi-lhe dado muito incenso para o pôr com as orações de todos os santos sobre o altar de ouro que está diante do trono. Versículo 4: E a fumaça do incenso subiu com as orações dos santos, desde a mão do anjo até diante de Deus. E o anjo tomou o incensário e o encheu do fogo do altar e o lançou sobre a terra. E houve depois vozes e trovões e relâmpagos e terremotos. Então veja que aqui as orações dos santos ela foi derramada no altar juntamente com o incenso. Só que no capítulo 5, versículo 8 diz: E havendo tomado o livro, os quatro animais e os 24 anciãos prostraram-se diante do Cordeiro, tendo todos eles harpas e salvas de ouro cheias de incenso, que são as orações dos santos. Agora vamos para o livro de 2 Coríntios, no capítulo de número 2, o versículo 14 e 15. Preste bastante atenção no que o apóstolo Paulo ele escreveu. E graças a Deus que sempre nos faz triunfar em Cristo e por meio de nós manifesta em todo lugar o cheiro do seu conhecimento. Versículo de número 15. Porque para Deus somos o bom cheiro de Cristo, nos que se salvam e nos que se perdem. Veja só que palavras maravilhosas o apóstolo Paulo ele descreve acerca do povo de Deus como um cheiro suave para Cristo. Agora, vamos entender como era feito a composição deste incenso. Porque aqui no terceiro subtópico diz o seguinte: O incenso destinado ao altar de ouro não podia ser usado indistintamente. Era de uso exclusivo do Senhor. Êxodo 30, versículo 38. Essa era sua composição: estoraque, ônica e gálbano. Então Deus escolheu três especiarias para que dessas especiarias fossem feita uma mistura e um perfume que contivesse um cheiro suave e agradável, para que, quando fosse queimado, exalasse um perfume que fosse agradável ao Senhor. Nós vamos aqui agora para o computador, eu vou compartilhar com você um pouco sobre o significado dessas três especiarias que foram utilizadas e também vamos fazer uma aplicação trazendo para o lado espiritual, para que venhamos entender e aplicarmos em nossas vidas esse conceito sobre essas três especiarias: o estoraque, a ônica e o gálbano. A estoraque, ela significa gotas, pingos. Essa especiaria era um arbusto de origem asiática que produz uma resina aromática, sem corte, mas de forma espontânea, como se fosse pingos ou gotas. Então esse estoraque era uma espécie de planta que ela soltava uns pingos ou umas gotas, e quando essas gotas de forma espontânea, de forma voluntária, não era necessário cortar nenhuma parte dessa planta para que ela pudesse soltar essas gotas, era algo natural, espontâneo. Ela soltava umas gotas, essas gotas, quando caía, ela ficava endurecida em um estado sólido. Então era necessário que o sacerdote pegasse
essa substância para depois ele machucar juntamente com as outras especiarias para que pudesse extrair o seu aroma e fazer uma mistura. Só que vamos fazer uma aplicação. Olha só, isto nos ensina que as nossas orações têm que ter um sentido espontâneo, regado a lágrimas em gratidão ao nosso Deus. Vejamos o caso de Daniel. Ele orava 3 vezes ao dia de forma espontânea, em constante comunhão com Deus. Isso com as janelas abertas para Jerusalém. Você vai encontrar isso escrito em Daniel, capítulo 6, versículo 10. Agora vamos falar sobre a segunda especiaria, que era a ônica, que tem o significado de profunda. Essa ônica era um molusco marinho de águas profundas, que tem em suas conchas membranas fibrosas odoríferas, ou seja, que exalavam um odor, que quando queimadas exalam um aroma suave e duradouro. Esse aqui é o significado da ônica, um molusco marinho de águas profundas, e que quando era queimado, ele exalava um aroma suave e duradouro. Aplicação pessoal. A nossa oração ao Senhor tem que ser profunda e sincera, buscando o coração do nosso Deus, sem nenhuma reserva, mas numa entrega total ao Senhor. Jesus orou tão profundo que seu suor tornou-se em gotas de sangue. Lucas 22, versículo 24. Já o gálbano tem o significado de quebrantamento. Uma planta sempre verde, com canais oleíferos, de onde se extrai um perfume medicinal e aromático quando cortado. O gálbano, mais você amassava ele, quanto mais você batia ele, mais ele exalava um perfume, ele soltava uma resina que tinha um cheiro muito agradável, muito suave. O que aprendemos com isso? Isso nos diz que a nossa oração deve ser com o coração quebrantado e humilhado perante o Senhor. Uma vez o pastor Cavalho Júnior, ele dizia que o gálbano, quanto mais pisava, quanto mais batia, mais ele exalava o seu perfume, e depois pegava ele e lançava lá no altar. Isso significa que a vida do cristão, ela não é uma vida fácil. Vai passar por muitas lutas, perseguições, muitas vezes vai ser humilhado, muitas vezes vai apanhar, vai sofrer, mas o importante é que quanto mais te batem, quanto mais te perseguem, quanto mais te pisam, quanto mais te amassam, se você está em Cristo, vai exalar um perfume e este perfume vai chegar como um cheiro suave às narinas do Senhor. Porque Deus vai olhar e diz: está vendo a minha serva, como ele disse com Jó, o meu servo Jó, é íntegro, é fiel, é um homem temente, se desvia do mal. Da mesma forma, Deus ele dá testemunho dos seus servos. Quando você está sofrendo, mas você permanece fiel a Ele. Você pode estar passando pela maior prova da sua vida, mas você diz: eu não nego ao meu Jesus. Eu continuo firme, porque a minha fé, ela é uma fé inabalável, semelhante ao Monte Sião. Não se abala, mas permanece para sempre. Veja o caso de Ana. Ana orou com um coração tão quebrantado que chorou abundantemente sem abrir a sua boca. Ela era perseguida por a sua rival Penina por não gerar filho e Penina gerava filho. Mas Ana ela usou a arma que ela tinha, uma arma muito poderosa, que foi a oração. A oração ela muda a sentença. Mudou a sentença do rei Ezequias quando o profeta Isaías foi no palácio. Até a presença do rei diz: põe a tua casa em ordem, porque de certo morrerás e não viverás. Ele virou para o seu rosto para a parede e começou a se derramar na presença do Senhor. Fazer aquela oração contrita, com o coração quebrantado, e Deus mudou a sentença do rei Ezequias. Ana, ela alcançou o desejo do seu coração, que era ter um filho, e
Foi através da oração que ela conseguiu essa vitória. A igreja só vence as lutas, a igreja só vai conseguir atingir o seu objetivo, que é chegar no céu, se aqui na terra viver uma vida de oração. Sem oração, não tem como você permanecer fiel a Deus. Tem que ter oração, tem que ter vigilância, juntamente com a leitura da palavra, porque a fé vem pelo ouvir, o ouvir a palavra de Deus. E já estudamos na lição passada que a palavra de Deus, ela é pão, ela é alimento que alimenta as nossas vidas espirituais. Através do pão, que é a palavra, que nós iremos conseguir chegar nos céus, naquele grande dia, quando Jesus voltar para arrebatar a sua igreja. Então nós aprendemos aqui o que sobre essas três especiarias que eram utilizadas para a fabricação deste incenso. E Deus disse, olha, esse incenso ele é exclusivo para mim. O homem que usar esse incenso, ele morrerá. Aprendemos que o estoraque é aquele tipo de oração espontânea. Não precisa você cortar, não precisa você pedir, não precisa você mandar. O crente sabe que quanto mais ele ora, mais ele se relaciona com Deus. Quanto mais ele ora, mais ele tem intimidade para com o Senhor. Então, estourar que representa a oração espontânea. Já a ônica representa aquela oração profunda. Sabe aqueles dias que você dobra o seu joelho para orar 2 minutos, 5 minutinhos? Você diz, hoje eu vou fazer uma oração rápida, estou muito cansado. Mas de repente o Espírito Santo ele te envolve de uma forma tão profunda que você não consegue levantar dos joelhos e você começa a mergulhar em uma dimensão espiritual e você sente como se a glória de Deus estivesse invadindo aquele local onde você está orando e te envolve por completo. Esse é o tipo de oração ônica, essa especiaria é uma oração profunda, uma oração onde você se entrega por inteiro a Deus, no seu quarto, na igreja, onde você estiver. E a terceira especiaria é o gálbano, que é considerado a oração com quebrantamento. O que é oração com quebrantamento? A oração com quebrantamento é aquela oração semelhante à que Ana ela realizou lá no templo. Essa é a oração de quebrantamento. Vamos agora finalizar esta lição. Nós já entramos nos dois objetivos. Primeiro, o sumo sacerdote, que era o único que tinha o direito de entrar no lugar santo para queimar o incenso, oferecer o incenso. Também já falamos sobre as orações, já partimos para algumas referências no livro de Apocalipse e também no livro de Coríntios. Vamos ler somente o segundo subtópico do tópico 2, que diz: a oração como sacrifício ao Senhor. O salmista, conhecendo perfeitamente a simbologia do incenso sagrado, assim orou ao Senhor: suba a minha oração perante a tua face como incenso, e seja o levantar das minhas mãos como um sacrifício da tarde. Então, comprova mais uma vez que o incenso ele tem um significado de oração. E a oração que é feita pela igreja, os anjos ele vem com a salva de ouro para pegar essas orações e levar até o lugar santíssimo e derramar sobre o altar de ouro. E ali ela chega às narinas do Senhor como um cheiro suave. Até mesmo porque tudo que era realizado aqui na antiga aliança é sombra das coisas futuras. Por isso que as peças que você vê no tabernáculo, como o altar de holocausto, o altar, a pia de bronze, a mesa dos pães ázimos, o candelabro, o altar de incenso, a arca da aliança, o propiciatório, tudo isso é sombra das coisas celestiais, das coisas que existem lá no tabernáculo celestial. Por isso aqui, como era queimado o incenso aqui pelo sacerdote, o sacerdote levava lá no altar de incenso, também essas orações, esse incenso em forma de oração,
é levada e derramada no altar de ouro, lá no tabernáculo celestial. E para finalizar, vamos só ler a conclusão, que diz o seguinte: Zacarias, pai de João Batista, ao ser escolhido para queimar o incenso sagrado na casa de Deus, teve uma experiência que retrata ricamente porque o incenso na Bíblia simboliza a oração dos santos. Foi ali no lugar santíssimo, se levarmos em consideração Hebreus 9:2, que teve a sua oração respondida. Sua experiência com o Senhor foi completa. Ele viu o anjo, ouviu deste o anúncio profético sobre a vinda do Messias. E finalmente sua velhice foi consolada com a promessa de um filho que seria o precursor do Filho de Deus. Meus amados, que em todo o tempo não venhamos perder o hábito de orar. Que em todo o tempo venhamos saber e entender que a igreja ela necessita de orar nesses últimos dias mais do que antes. Jesus vai voltar a qualquer momento para arrebatar uma igreja. E aquele que estiver preparado ouvirá o toque da trombeta. Será transformado. Seu corpo corruptível se revestirá de incorruptibilidade e este se subirá para se encontrar com o Senhor nos ares. Estará para sempre com o Senhor. Espero que você tenha gostado desta lição. Deixe o seu comentário. Também deixe o joinha. Compartilhe nas suas redes sociais. E até a próxima lição. E iremos estudar no próximo domingo. Forte abraço e até a próxima. Tchau, tchau.